hoje estou com um convidado aqui muito especial, Rodrigo Moreira. Rodrigo Moreira, ele é fonoaudiólogo e professor de oratória. Boa tarde, professor. Tudo bem? Boa tarde, Silvia. Muito obrigado pela oportunidade de vir aqui. E boa tarde também aos nossos internautas e telespectadores. Eu que agradeço a sua participação aqui, professor. Obrigado. Professor, faça a sua apresentação, fale de você, quando você começou. Sim, eu sou fonoaudiólogo. Eu formei em fonoaudiologia em dezembro de 1996. O ano que vem, em 2016, eu faço 20 anos que eu estou como fonoaudiólogo no mercado, sendo que os últimos 15 anos eu trabalho como professor de oratória. Então eu ensino pessoas a falar melhor, quem tem essa demanda de desenvolver a comunicação, o que hoje em dia é quase uma condição assim, sine qua non, básica para qualquer pessoa que queira prosperar em sua carreira e ter uma maior possibilidade de empregabilidade, que é o nome do seu programa, não é isso? Isso então, mesmo. E o meu trabalho é esse, eu fiquei 5 anos como fonoaudiólogo, trabalhando com crianças que não falavam direito, professores roucos, fazia um exame chamado audiometria, um exame que quando escuta o apito levanta a mão, e os últimos 15 anos o meu trabalho se voltou para essa área de oratória, porque aqui no Brasil existe uma lacuna muito grande nesse tipo de treinamento. Ou seja, o aluno, ele desde o seu ensino fundamental, ensino médio e também universitário, em momento nenhum é apresentado para ele a oportunidade de treinar comunicação. Então, o meu trabalho, ele supre essa demanda educacional, não é? Para ensinar os alunos, às vezes até em nível de pós-graduação, por incrível que pareça, chegam para mim pessoas que já estão ali com 10, 15 anos de mercado, ou até mais, não é? Estão quase com 20, igual eu estou, já assumindo uma função de liderança e não tem noção nenhuma de oratória. Não sabe falar em público, está falando em público na raça, né? Gerenciando equipes, fazendo apresentações e, infelizmente, pagando mico, que é o que a gente observa por aí. Com Você certeza. Deve lembrar, né, da sua época de faculdade, quem é estudante universitário aí, na hora que vai apresentar trabalho em sala, todo mundo cometendo erros grosseiros de oratória e realmente são as piores aulas, são aquelas de apresentação de trabalho, não é isso? Isso. Na faculdade deveria ter, no curso de graduação, deveria ter uma disciplina de oratória. Pois é, alguns cursos promovem essa disciplina, oferecem essa disciplina para os alunos. Eu, há uns 2 anos atrás, eu estava ministrando aula em uma faculdade que eu dava aula para o 5º período do curso de administração de empresa. Mas só que lá no 5º período, né? Porque deveria estar desde o primeiro, para o aluno já ir usando. Sabe quando que eu recebo muitos alunos universitários? Na hora do famoso TCC, ou apresentação da monografia. O aluno tem lá, TCC, para quem não conhece, é trabalho de conclusão de curso. Aí o aluno tem que apresentar para uma banca de professores, e ele não sabe nada de oratório. Uma vez eu tive um aluno do curso de Direito, que ele acabou o curso todo, não pegou o diploma, porque não tinha apresentado o seu TCC. Aí eu tive que treiná-lo, e aí ele apresentou o TCC, pegou o diploma, passou na prova da OAB e começou a trabalhar. Ou seja, a oratória ficou travando a vida dele, profissional, durante uns 6 meses, 1 ano, mesmo depois de terminada todas as disciplinas da faculdade. Então, por que que o Brasil ele não ensina oratória, igual lá nos Estados Unidos? Porque lá o aluno de 12 anos, ensino fundamental, ele já tem uma disciplina optativa chamada speech. Ele faz se ele quiser. Então, ensino fundamental, ensino médio também é optativo, faculdade americana, qualquer curso superior, você é obrigado a fazer uma disciplina de oratória. O MEC americano lá, né? É lei lá. Vai lei. É lei. Primeiro ou segundo período tem que ter. Se algum dos telespectadores aqui tiveram, ou internautas, né, tiveram a oportunidade de estudar nos Estados Unidos, confirmam essa minha informação, não é mesmo? Ou seja, lá no college, high school, optativo. E university, obrigatório. Qualquer curso, hein? Desde direito até administração de empresa. Aí passando por medicina. Atualmente eu tenho recebido muitos médicos
lá no, na minha sala de treinamento, porque eu tenho uma sala de treinamento em Belo Horizonte, onde eu recebo, tenho recebido alguns médicos que vão fazer apresentações em congressos, vão fazem o treinamento de oratória. Aí vai fazer um trabalho assim com os residentes, né? Tem reuniões clínicas. E até para o laboratório, às vezes, ele corre atrás dos melhores médicos que falam melhor para apresentar os medicamentos nos congressos. Aí vira speaker de laboratório. Ou seja, é a empregabilidade aplicada à medicina. Então, ele vai atender melhor os clientes, ele pode virar speaker de laboratório, vai ter oportunidade de virar um showman e pode ir até para a Globo, né? Num programa, eu estou falando aqui de outro canal, nem sei se eu posso. Pode falar, assim, professor. Então tá bom, Silvio. Mas assim, ele pode até mesmo ir para um programa Bem-Estar da Vida, um programa Mais Você, da Fátima Bernardes lá, não é assim? Isso. E eles, porque eles já estão chamando os médicos lá para poder apresentar para a população, não é, a teoria deles relacionadas à medicina. Então, qualquer curso superior, eu já tive alunos das mais diversas profissões e não causa nenhum constrangimento em mim a pessoa falar a profissão dela, porque é comum, qualquer área profissional é normal você precisar falar bem quando você, principalmente, começa a evoluir nela. E você tem um site. Tem. Que é falarmelhor.com.br, tá bom? falarmelhor.com.br. Lá no meu site, no canto superior direito, tem um link para as minhas redes sociais, né? LinkedIn, Facebook, o meu canal do YouTube, que se você souber navegar nele, você faz um curso online ali, só clicando nos meus vídeos. Então, não percam essa oportunidade. É bom que quando você me procurar, você já vai ter visto o que eu ensino e aí nós vamos direto para a prática. Eu tenho alunos assim que já assistiram todos os meus vídeos, já teve acesso à minha teoria toda, pegou a apostila com um colega que fez meu curso, leu a apostila toda, aí me procura. Aí eu pergunto para ele, mas você já sabe tudo que eu vou te ensinar? Por que você me procurou? Aí ele fala assim, porque eu não sei fazer nada do que você ensinou lá. Eu não consigo praticar aquilo que eu li. Então, o aluno ele chega para fazer prática. Ou seja, eu coloco ele lá na frente, na minha sala, e coloco ele para falar. Para ele conseguir executar as técnicas. É feita toda uma variação. E isso não, eu vou colocar ele para falar. Fala aí para mim. Aí eu tenho uma webcam lá na minha sala, eu gravo o aluno falando, ele vai levando os vídeos. E eu gosto de gravar o antes e o depois. Sabe aqueles programas assim, tipo A Transformação? Sei. Eu faço isso com a comunicação do aluno. O antes e o depois. Porque antes eu não gravava quando o aluno chegava. Para ganhar tempo, eu já ensinava as técnicas e colocava ele falando bem. Aí o próprio aluno me cobrava o vídeo de como ele chegou. Ele falava assim para mim, professor, e agora? Eu não sei como é que eu era. Então agora eu não perco mais essa oportunidade. Ele todo quer mundo, saber, né? Exatamente. Todo mundo que entra na minha sala, eu gravo ele falando. Sem técnica. Aí eu ensino as técnicas e gravo ele fazendo a mesma apresentação que ele fez quando ele chegou. É uma apresentação assim da vida pessoal dele. E aí eu gravo antes e depois para ele ver a diferença. Né? Porque a prova é nítida. Ele vê claramente o tanto que ele evoluiu. E a oratória para de ser um sofrimento na vida dele. Porque as pessoas têm muita dificuldade de falar em público. Aquilo vira uma barreira. Então, se puder parar de sofrer por causa disso, melhor, né? Muito melhor. Muito melhor. Aí vai viver de forma mais leve, de forma assim, aproveitar as oportunidades, influenciar as pessoas de forma assim, não é, de acordo com o que ele acredita que é verdade. E o nosso tema do programa tem tudo a ver, né? Sim. Como falar melhor em público. Exatamente. Exatamente. E aí nós temos técnicas de oratória que eu não sei se você vai me perguntar quais são. Então, assim, quais são as técnicas aí, então, tá professor? Bom. São quatro técnicas de oratória que eu ensino para os alunos. A primeira é o contato visual. Assim como eu estou olhando para você agora, eu também estou olhando para a nossa entrevistadora, a Silvia Reis. Então, se eu tenho um público na minha frente, eu vou distribuindo o meu olhar em várias regiões do auditório. E em cada região eu seguro o olhar de 2 a 3 segundos para que todos se sintam olhados. Tem também a gesticulação como segunda técnica, ou seja, deixar a mão na frente do corpo, ela vai flutuar, aproximar e gesticular. Eu, você,
a nossa entrevistadora, todos que estão aqui presentes. Vamos supor que eu tenho um tanto de gente aqui sentada no chão ou sentada num sofá que eu tenho aqui atrás das câmeras. Então, todos vão ter que se sentir olhados e aí você gesticula de forma representativa, flutua a mão, aproxima. A terceira técnica de oratória é variar a voz para não ser monótono. Porque você já deve ter assistido, né, Silvia? Palestrantes já, monótonos. Já assisti. Nossa, e como? Você imagina você assistindo esse palestrante sexta-feira depois de uma feijoada. Nossa, e aquele sono? Pois é, e você ainda está num ambiente de ar-condicionado, cadeira confortável, comunicador monótono e o pior, o assunto não te interessa. Você é obrigado a estar ali. Ou seja, é difícil segurar um ouvinte ali por muito tempo. Ou senão ele vai aproveitar para dar uma cochilada, não é? Com certeza. Fazer a sesta durante a apresentação. Então o comunicador ele tem que ter variação de voz e fala. E a quarta técnica, só recordando, contato visual, gesticulação, variação de voz e fala. A quarta técnica, movimento e postura. Ou seja, parar elegante, apoiar nas duas pernas, não ficar apoiado numa perna só. Preferência para o centro do palco. A não ser que ficar, você, né, andando para lá, para né? cá, isso igual que leão acontece enjaulado, muito. Demais. Ou senão aquela pessoa que fica tipo dançando um forró lá durante a apresentação, você já viu? Já. Esse comunicador com pernas inquietas. Uma perna, igual você está falando, fica uma perna para lá, outra para cá, né? As isso. mãos para trás. Aí entra na questão da gesticulação, ou seja, a pessoa prende o braço atrás, coloca a mão no bolso. E fica gesticulando com a mão dentro do bolso, né? Isso. Bem estranho, não é? E as mãos assim, professor? Cruzando o braço. Né? Existem livros e mais livros sobre linguagem corporal que fala sobre isso, né? Cruzar braço, deixar a mão muito presa, mostra que você passa uma imagem de que você está resistente a receber aquela informação. Agora, tem que tomar cuidado com essa questão de linguagem corporal, porque nós temos que analisar o todo. A pessoa pode estar, o seu ouvinte, ele pode estar com o braço cruzado, mas sorrindo para você. Então, não quer dizer que ele está hostil à sua informação. Então, agora, realmente, se ele tiver com o braço cruzado, óculos na ponta do nariz e fazendo assim, né? Aí, realmente, ele está hostil ao que ele está ouvindo de você. Então, linguagem corporal tem que ser analisada o todo e não partes isoladas, para você formar um juízo do que está acontecendo com o seu ouvinte. Então, essas quatro técnicas, se você, quem me procurar, se nós, né, quem quer falar melhor, se executar essas técnicas de oratória, que são só quatro, porque eu tenho um aluno que fala para mim que é muita coisa. Assim, não, professor, é coisa demais. Mas não é coisa demais, são quatro técnicas que se você executar, você fala melhor. Assim, às e vezes... praticá-las, e né? praticá-las, ou seja... É interessante isso porque nós temos que treinar a aplicação das técnicas, não é até acertar, porque depois que você acertar, você tem que continuar treinando. Há uma tendência de repetir até acertar e depois que acerta, para de treinar. Não, o meu aluno, depois que ele acerta, eu peço ele para repetir mais 10 vezes o acerto. Para quê? Para ele mostrar realmente que ele assimilou aquela forma de falar. Então, pensem nisso, treinar até acertar e depois o mesmo número de vezes que você treinou até acertar, você treina acertando, para fortalecer o acerto, ok? Ok, o aluno praticando essas quatro técnicas suas e fazendo esse curso de oratória, ele vai ter só sucesso, hein, professor? Vai, e eu faço questão de provar isso através lá do meu site. Se você acessá-lo, vou repetir, www.falarmelhor.com.br. Se você acessar o site, desce ele, tem lá depoimentos. Se você clicar lá, veja mais depoimentos, você vai ter uma série de depoimentos, né? A própria Silvia já disse para mim que acessou. Você vai ver lá as pessoas mudando. Uma série de depoimentos escritos de como que eu consegui mudar a performance de uma pessoa, e você mudar a performance de alguém na comunicação significa oferecer para ela a oportunidade de melhorar a sua empregabilidade no mercado de trabalho.
Porque nós temos os processos seletivos, não temos? Temos. Os processos seletivos, todos, sem exceção, têm dinâmicas de grupo. Os psicólogos da empresa, os gestores de RH, eles querem ver você falando. E ao ver você falando, vai julgar se você é uma pessoa segura, insegura, se você consegue controlar as suas emoções. E isso é muito importante para um funcionário no século XXI. Como é que você vai contratar uma pessoa insegura? Não, eu quero uma pessoa segura e a segurança estará ali na sua comunicação. Quantos alunos que me procuram que precisam aprender a falar o seu mini currículo para a empresa? Saber lidar em entrevistas de emprego na hora que está ali na frente do gestor, isso é muito importante. Hoje em dia temos também as startups. Startups, para quem não sabe, são empresas que são incubadas dentro de universidades, que os estudantes lá criam uma ideia, não é? Geram uma ideia e aquela empresa fica ali sendo desenvolvida dentro da faculdade. Ou seja, o aluno, ele tem a ideia, mas não tem o dinheiro para colocar a ideia no mercado. E aí eles correm atrás dos investidores anjos. O que são os investidores? O próprio nome já diz, aquele empresário que tem lá R$1 milhão para aplicar numa ideia para ter um rendimento maior do que a caderneta de poupança ou um fundo de renda fixa. Ele quer investir no negócio. Aí ele investe no estudante universitário e aquele estudante vai colocar uma ideia no mercado, dar lucro e ter lucro também. Dar lucro para o empresário e ter lucro para si mesmo. E isso muda a vida do estudante. Ele deixa de ser estudante para ser empreendedor, empresário, com a ajuda de um investidor. Então, eu trabalho muito com startups também. Empresas juniores, esse pessoal que está dentro de faculdade, desenvolvendo ideias. Então, você sempre está trabalhando com essas pessoas aí, para desenvolver também, essas ideias. Também. Porque eu já cheguei à conclusão de que todo mundo que você vê passando na rua aí, se quiser melhorar de vida, tem que aprender a falar melhor. Com certeza. Eu quero falar melhor. Tá. Então, entre no meu site, veja lá a próxima data de curso. Tá bom, Silvia? Será uma honra tê-la como aluna. Com certeza. Você é sua aluna. Rápido. É. Obrigado, viu? E como lidar com esse nervosismo? Tá. Na hora de falar em público. O nervosismo tem várias causas. Essa pergunta da Silvia é uma aula que eu ministro de, no mínimo, 40 minutos. Mas eu vou citar algumas das causas. Algumas. A primeira causa do nervosismo é você justamente não saber as técnicas de oratória. Então você vai falar em público e você não sabe o que fazer para falar bem. E isso vale não é só para oratória. Quando você vai desenvolver uma atividade para a qual você não tem preparo para executar aquilo, qual que é o resultado disso? Nervosismo, erro, não é? Ansiedade, você foge daquilo. Até por uma questão de preservação. Esquece. Né? Esquece o que tinha que falar. Esquece, às vezes, o branco, né? O famoso branco. Então, o nervosismo, ele é uma realidade não só na oratória, mas em qualquer atividade da vida humana para a qual você não tem conhecimento do que fazer. Então, como superar o nervosismo? Sabendo lidar com ele. Ou seja, transformando esse nervosismo em concentração e preocupação com a sua performance. E sabendo o que fazer. Sabendo o que fazer. Então, a principal causa do nervosismo é falta de treinamento, falta de técnica. E a melhor forma de treinar, sabe qual que é? Qual, professor? Gravar e analisar em videotape. Então, eu já ensinei para você aqui hoje as técnicas de oratória. Com as 4 técnicas. O que eu recomendo assim que acabar o nosso programa? Você fazer uma apresentação sua. Fala o seu nome, conta da sua família, fala do seu hobby, conta sobre a sua profissão, fala isso para a câmera, desenvolva o assunto para a câmera. Você pode até imaginar um público na sua frente, pode falar até para objetos, pega um vaso de flor, pega um livro, pega seu cachorrinho, coloca ele sentado ali na frente, fala para um grupo de pessoas imaginárias na sua frente, grave você falando, tentando executar as técnicas de oratória, depois você vai lá para frente do computador e analisa o que você fez. E aí você vai repetir tentando melhorar.
até ficar bom. Na hora que ficar bom, como eu já disse, repita mais 10 vezes, até você fortalecer o aprendizado na sua mente e na sua capacidade de expressar. Esse é o segredo. Eu faço isso com os meus alunos. Essa entrevista, por exemplo, que eu estou concedendo aqui, já até perguntei para a Silvia quando que eu posso vê-la. Por quê? Porque eu me coloco frente a mim mesmo para analisar o que eu posso melhorar na próxima entrevista. Então, normalmente, a minha melhor entrevista sempre é a próxima. Por quê? Porque eu vou analisar aqui o que eu posso melhorar. Então, esse é o segredo, viu, Silvia? Então, analise. Esse é o segredo. Esse é o segredo que você tem que fazer até com seus programas aqui. Você se analisar como entrevistadora, ligar lá ao seu computador, você faz isso? Faço, eu fico analisando todos os meus programas e procuro melhorar cada vez mais. Tá vendo? Meu tom de voz, minha postura. Ótimo. Minha fala. Continue assim. Continue tudo assim. Isso. Então, depois do curso de oratória que você vai fazer comigo, você vai ter mais material para analisar. Muito mais. Mais material. Porque uma vez eu estava até numa faculdade do interior, fui fazer lá uma palestra sobre oratória. E aí depois, conversando com uma professora, eu falei muito dessa importância de treinar. Aí uma professora chegou para mim e falou assim: Rodrigo, que bom que você falou isso, porque eu estou cansado de falar para os alunos que eles têm que treinar. Tem que treinar. Aí eu perguntei para essa professora: ô professora, mas assim, você ensinou para eles o que eles têm que fazer? Ou seja, o que treinar? A professora falou assim: não. Eu falei: ah, então treinar o quê? Eles nunca vão saber, né? É, treinar o quê? Porque senão fica assim: vão? Vão. Então vão. Então vão. O que nós vamos fazer? Não sei. Então, o conhecimento do que treinar é fundamental. Se eu for fazer, por exemplo, uma aula de futebol, eu vou ter um treinador, não vou? E aí ele vai cobrar de mim o que ele ensinou. E isso vale também, por exemplo, para tirar a carteira de motorista. Eu vou fazer uma autoescola, eu vou ter um instrutor, ele vai me ensinar como é que dirige um carro, e aí eu vou fazer um exame. Curso de oratória é a mesma coisa. Eu sou um instrutor e você está aprendendo a dirigir. Mas você não está aprendendo a dirigir o seu carro, você está aprendendo a dirigir o seu corpo para falar melhor. Então, é a mesma coisa. O meu curso tem 12 horas, quando é para um grupo de 8 pessoas, lá na minha sala de aula. Individual, 6 horas de treinamento, eu consigo desenvolver com uma pessoa só o mesmo conteúdo que eu desenvolvo com 12 horas para 8 pessoas, entendeu? Eu tenho certificado. Tudo. Certificado, coffee break, apostila, tudo, ar-condicionado. Tem tudo. Só não tenho manobrista e estacionamento próprio. Esse é o meu único problema lá na minha sala. Mas aí cada um se vira lá, estaciona o carro na rua, paga um estacionamento, mas em breve eu devo resolver isso. Mas o restante, tudo que um bom curso deveria ter, o meu tem. Um bom curso e um bom profissional como você, né, Rodrigo? Muito obrigado, Silvia. Eu realmente me esforço, não é? Estou sempre estudando, posso até indicar alguns livros aqui durante a entrevista, quem quiser se aprofundar no assunto. Além do meu e-book, quem quiser baixar um e-book com 10, o e-book chama 10 Super Dicas para Falar Melhor. Se você já acessou o meu site aí em casa ou no trabalho, você vai ver um banner logo na primeira página, tem um e-book gratuito, você pode baixar. É só clicar no banner, ele já baixa direto em PDF no seu computador, 10 dicas para falar melhor. Se quiser ter mais 80, aí eu estou comercializando um e-book a R$30 com 90 dicas para falar melhor, que você pode também clicar no banner e acessar e fazer a compra pela internet. Então, é uma oportunidade você já ter acesso a esse conhecimento para poder já ir desenvolvendo a sua comunicação. E eu já disponibilizo muita coisa lá no YouTube, no meu canal. Então, fiquem à vontade para entrar nesse mundo, porque isso é um mundo, né? Que um se mundo chama. De é um mundo de conhecimento específico sobre oratória. Eu mesma entrei lá no seu canal do YouTube. Sim. E vi seus vídeos lá, suas dicas, como você falou, de oratória. Uhum. Eu assisti seus vídeos lá, professor. Pois é, já dá para aprender muita coisa, já, não dá, Silvia? Dá para aprender já. É. Como? Se todos entrassem nesses vídeos seus, né? Agora no site, quem está assistindo a gente agora, neste momento agora, uhum, pegar todas essas dicas aí, vai ser um profissional de sucesso. É, pelo menos adquire o conhecimento ali teórico
já pode praticar em casa, porque hoje em dia não é possível que você não tenha uma filmadora aí na sua casa, né? Porque você tem celular, você tem webcam, você pode ter até uma câmera igual a essa que eu tenho aqui na minha frente, profissional. Então, hoje em dia, a coisa mais fácil que tem é filmar. Agora, você sabendo as técnicas de oratória, comece a treinar. Esse é o segredo. Então, fique à vontade. Eu espero que... A minha expectativa é que essa entrevista que você está assistindo seja realmente um marco divisório na sua forma de falar. Que você, depois dessa entrevista, comece a treinar. E eu até peço a gentileza de você me enviar uma mensagem falando o tanto que você mudou. Lá no meu site é só clicar em contatos que cai direto no meu e-mail, tá bom? E eu realmente tenho essa esperança de você aprender a falar melhor a partir dessa entrevista. Esse é o grande diferencial. Eu vou colocar meu depoimento lá, em breve. Não, você me manda que eu ponho, tá? Porque quem gerencia meu site sou eu, senão vira bagunça, né, Silvia? Então, você me manda uma foto sua, o seu depoimento, mas primeiro você tem que ser minha aluna, para poder colocar lá no site. Tá, eu ou vou senão, te enviar. É, um depoimento do que você viveu nessa entrevista também. Eu coloco, tá? Eu aceito. Lá, professor. Pode. Mas porque geralmente o aluno que faz o meu curso, eu dou preferência para ele, porque ele viveu, né, 12 horas de treinamento. Então ele me deu assim, a oportunidade de realmente mudar a vida dele. Com certeza. Sim. Professor, e ler em público é a forma mais fácil de apresentar um trabalho? Não. Não? Existem algumas pessoas, alguns comunicadores, amadores, que acham assim, ah, eu vou ter que ir lá falar em público, então eu vou ler. Mas a leitura tem várias técnicas, várias técnicas. O que, que a gente vê aí fora, quando a gente vai assistir alguém lendo? Imagine que eu tenho um papel aqui na minha frente. A gente vê isso daqui, não vê? Vê. Olha aqui, ó. Escolha bem o assunto. Vale a pena gastar um pouco a massa cinzenta para escolher bem o assunto a ser apresentado? Olhar laser. A pessoa fica, ó, tchum, tchum, dando tiro nas pessoas com olhar. E aí ninguém se sente olhado. Sabe qual que é o segredo da leitura profissional? Você memorizar alguns trechos do texto e ler olhando para o público, naqueles trechos memorizados. Observe, estou lendo, hein? Escolha bem o assunto. Eu decorei bem o assunto. Vou ler o primeiro parágrafo imaginário aqui na minha frente. Vale a pena gastar um pouco a massa cinzenta para escolher bem o assunto a ser apresentado. O assunto a ser apresentado está aqui na minha memória, e aí eu saio do papel e olho para aquela região do auditório. Eu não tento olhar para todo mundo ao mesmo tempo, porque se eu tentar olhar para todo mundo ao mesmo tempo, ninguém vai se sentir olhado, o meu olhar vai ficar perdido. Quer ver? Vale a pena gastar um pouco a massa cinzenta para escolher bem o assunto a ser apresentado e voltar para o papel? Errou. Então, a leitura profissional, ela não é a melhor forma de apresentação. Ela é uma das piores, porque geralmente quem vai tentar ler não sabe ler em público. Porque ler em público é uma outra alfabetização. Outra alfabetização. Eu falo para os meus alunos que eu vou ensinar eles a ler. Eles falam para mim assim, professor, eu aprendi a ler com 3 anos. Eu fui precoce na escola, né? 3 anos eu já sabia ler, mas você sabia ler para você. Né? Não para os outros. É, a nossa experiência de leitura é aquela, né? Aqui, ó. É, pega aqui e fica lendo, né? Fica lendo, agora vai ler em público. Não sabe ler. E a pior coisa, você está vendo, assistindo uma palestra, um curso, e o professor está lá. Papá, não olha para você, igual você está falando aí, é a pior coisa. É, ou se não, olha o tempo todo para você, que é o outro extremo. Você já foi vítima de, já fui. Professores que fixam o olhar em você e fica ali 50 minutos dando aula para você? Então isso é um erro também de oratória. Uma das mais difíceis formas de apresentação é a leitura, certo? Em público. Sabe qual que é a melhor? A fala espontânea, essa que eu estou usando aqui agora nessa entrevista. Eu sei, eu tenho, né, conhecimento do que eu vou falar, só que as minhas palavras, elas saem de forma espontânea. O público tem a sensação de que você está conversando com ele. Mas para executar essa forma de apresentação, você tem que ter um domínio muito grande do desenvolvimento do seu raciocínio. Senão você vai falar demais, senão você vai falar de menos,
ou se não vai dar o branco. Então, o segredo para executar a falha espontânea planejada, que é a melhor forma de apresentação, a que o público mais gosta, é você ter domínio total do seu conteúdo e principalmente da sua mente, para que no momento de você falar, você pense, você selecione o que você vai falar. E isso exige controle mental. Então, o bom comunicador, ele tem que fazer exercícios mentais, tem que saber pensar, tem que saber executar um raciocínio com ordem, com uma sequência lógica, e isso realmente faz do comunicador um comunicador bem didático. Todo mundo fala em didática, né? Todo mundo fala. Mas assim, aí você vê professores que têm didática e não têm didática. Podemos até tentar aprofundar nesse assunto. O que é a didática? Então, podemos fazer até um seminário sobre isso. O que é ter didática? A oratória está dentro da didática? Eu penso que sim, eu respondo que sim, como professor de oratória, porque um comunicador que é pós-doutor no assunto, mas não sabe organizar um raciocínio com início, meio e fim, ele não tem didática. Que não sabe sair do básico para o profundo, ele não tem didática. Então tem que ter atenção a isso. Eu recebo também na minha sala muitos professores, estudantes que estão fazendo mestrado, doutorado. Eu treino a apresentação de mestrado e doutorado, que ele vai fazer lá para a banca, o aluno. Eu treino essa apresentação lá comigo, na minha sala. E ele repete aquela apresentação 20 vezes para mim. Ele tem 20, 25 minutos para apresentar para a banca. Ele apresenta para mim várias vezes, eu dou feedback, nós organizamos o raciocínio dele. Até slide eu faço, sabe, Silvia? Até slide? Slide. Se precisar, a gente abre o PowerPoint e nós vamos executando os slides, organizando a apresentação, fazendo um recurso audiovisual com boa qualidade para que ele apresente. Aí quando ele vai apresentar lá na banca de mestrado e doutorado, ele já tem lá uma sequência de falas, ou seja, 20 repetições feitas comigo. Quando ele for apresentar, é a 21ª. E ainda com técnica de oratória, recentemente um aluno foi apresentar o mestrado dele. Sabe o que os professores lá, orientadores, falaram para ele? Principalmente o orientador dele, falou assim: o que você fez? Você nunca fez uma apresentação dessa durante o mestrado. Só que ele terminou as aulas, fez o curso comigo e foi apresentar o mestrado. O orientador dele não reconheceu ele. Falou assim: eu não sabia que você falava bem assim, não. Aí, felizmente, esse aluno, né, fez minha propaganda lá. Depois eu tive a oportunidade de ministrar o curso para um grupo de mestrandos. Então, a oratória está aí. Alguns descobrem, outros não. Alguns param de sofrer porque adquirem o conhecimento do como falar bem e outros vão continuar sofrendo a vida toda por não procurarem um treinamento de oratória. Então, fica aí a dica, né? Para você realmente resolver esse problema na sua vida e começar a se tornar um líder de sucesso, a começar a se tornar um influenciador de pessoas para o bem, para a verdade que você considera como tal. Contem comigo, eu estou aqui, o meu trabalho é esse, o meu trabalho é ajudar pessoas a falar melhor. Contem com o Rodrigo aí Moreira, entra no site, entra aí no canal do YouTube. Isso. Faça aí o curso de oratória, assista as suas palestras também, né? Tem as palestras? Tem várias palestras. Então, eu sou muito convidado, felizmente, né? Para proferir palestras em seminários, em congressos, né? Congressos assim de líderes, congressos de vendas, de negociação. Como é que uma pessoa vai vender alguma coisa? Vai negociar, vai liderar uma equipe, se ela não sabe falar bem? Eu formo palestrantes também. Então, eu recebo lá na minha sala pessoas que já fazem palestras e eles me procuram para poder aprender as técnicas de oratória. Esses meus clientes, eles já falam bem, mas você acertar sem querer não é a mesma coisa de você acertar de propósito. Então, existem comunicadores que já falam bem, mas não sabem as técnicas de oratória. Aí, quando faz um treinamento, ele vai dando lá um checklist, né? Não, isso eu faço, isso eu faço, isso eu faço, isso eu faço. E aí, quando for fazer uma palestra, depois do curso de oratória, essa pessoa vai acertar de propósito. Então, esse é que é o segredo.
acertar de propósito. E para que isso aconteça, você tem que ter conhecimento de oratória. Senão você vai continuar acertando sem querer ou vai acertar de vez em quando. Ah, o dia que eu acordar bem, eu falo bem. O dia que eu acordar de mal com a vida, eu falo mal. Você não consegue disparar uma boa performance. Então o segredo é esse, é disparar a boa performance. Mas para isso tem que ter treinamento, conhecimento e técnicas do que fazer. Esse aqui é o segredo. Professor, como eu assisti um vídeo seu, uma entrevista, fale aí, você conta a história da sua filha. Você treinou ela para falar. Pois é, lá nos Estados Unidos, a oratória é apresentada para os estudantes a partir dos 12 anos de idade. Eu já treinei adolescentes, que o pai percebe a importância da comunicação para o filho. E já chegou lá na minha sala o pai com dois filhos adolescentes. É um casal, a menina e a menina, o menino e a menina. Né? Sentaram os dois na minha frente, eu treinei eles. E eles realmente fizeram toda a diferença durante as apresentações de trabalho, viraram representantes de turma na escola, foram responsáveis pelo discurso de formatura. Tudo isso porque realmente em terra de cego quem tem o olho é rei, né? Então você pega um aluno lá de 12 anos que tem treinamento de oratória, ele assume tudo na sala dele. E ele adquire até um gosto por representar a turma e já vai se formando como um líder. Agora, lá em casa, como eu tenho duas filhas, uma de 8 e uma de 7 anos, elas já estão fazendo apresentações em sala de aula. Então elas têm que apresentar trabalhos sobre Leonardo da Vinci, sobre Tartaruga Marinha, sobre a queda do Império Inca, que é a última agora. E eu já estou treinando a oratória delas, porque eu faço os slides para elas e eu filmo, né? Pego o meu celular, coloco elas em pé, ensino as técnicas de oratória, que elas já até sabem quais são, porque elas já assistiram as minhas entrevistas, e eu falo, agora vai lá e fala. E aí ela fala para mim, fala para a mãe, fala para o gato que tem lá em casa, para o cachorro, cachorro não tem não, fala para o vaso de planta. Então, vai distribuindo o olhar e aprendendo as técnicas de oratória, desde novas, porque na hora que crescer, já cresce com essa habilidade desenvolvida, porque oratória é habilidade, é uma competência que você tem que desenvolver. Não tem esse negócio de que você já nasceu pronto para falar. Tudo bem que você pode ter o dom da fala, você já nasceu falante, mas se você não tiver técnica, você vai acertar sem querer. O ideal é você. Agora, se você já nasceu falante, extrovertido, e aprende as técnicas de oratória, aí você vai virar um craque da oratória, né? Um Ronaldinho Gaúcho, um Messi, né? Um Neymar da oratória. Por quê? Porque você já nasceu com jeito para falar e ainda treina. Você vai acabar realmente virando um ótimo comunicador em pouco tempo. Agora, se você não tem o dom da oratória, você treina a aplicação das técnicas que você vai conseguir falar melhor. Ou vai falar bem, o que é o suficiente para você se tornar um líder, principalmente aqui no Brasil, onde ninguém sabe oratória. Quando eu digo ninguém, podemos tirar aí 1% da população brasileira que já fez um curso de oratória. Mas 99% não sabe nada. E, como eu disse anteriormente, em terra de cego, quem tem um olho é rei. E quando a gente fala curso de oratória, muitas pessoas falam, o que é isso? Nem sabe o que é. Como incrível, tá não é? Falando, não né? sabe. Não sabem. Você tem que explicar o que é. Aliás, não sabe nem o que é fonoaudiólogo. Não, não sabe. Eu, quando eu formei há 19 anos atrás, que vai fazer agora dia 12 de dezembro, quando eu formei há 19 anos atrás, eu falava que eu era fonoaudiólogo, eu tinha que explicar o que é isso. Hoje em dia, parece que o pessoal já está sabendo mais o que é fonoaudiólogo. E eu gosto de frisar o fato de eu ser fonoaudiólogo, porque curso de oratória deve ser ministrado por um fonoaudiólogo. Porque eu estudei numa faculdade 4 anos, né? Fiquei lá estudando sobre a comunicação humana. Então eu consigo avaliar de forma científica a dicção de um aluno, a voz de um aluno, não é? As técnicas de comunicação. Então eu gosto realmente de valorizar a minha formação como fonoaudiólogo, para poder ministrar um treinamento de oratória com uma base científica adequada. Então isso é muito importante. Então o meu diploma de fonoaudiólogo está sempre por trás de tudo que eu ensino para o meu aluno. Tem professores de oratória como você? Tem esses cursos de
ser fonoaudiólogo? Não. A maioria tem ou a maioria não tem? Professores de oratória? É. A maioria não tem. Não tem. No Brasil, podemos falar em nível Brasil. No Brasil, sinceramente, olha que eu estou na área, hein? Se tiver dois ou três, além de mim, fonoaudiólogos ou fonoaudiólogas ministrando curso de oratória, já é muito, dois ou três além de mim. Então, aliás, eu tenho uma ideia, né? Me coloco até à disposição dos fonoaudiólogos que eventualmente estão me ouvindo, né? Meus colegas de profissão, fonoaudiólogas, caso queiram fazer um curso de oratória, eu já tive fonoaudiólogas que fizeram o meu curso para ensinar, ou seja, ficaram, viraram meus concorrentes, né? Mas não tem problema, o mundo é muito grande. Nós temos 7 bilhões de pessoas no mundo, eu não consigo dar aula para todo mundo. Por isso é que eu disponibilizo na internet muito do meu conhecimento. Porque possivelmente você talvez não consiga ser meu aluno. Então já aprende lá na internet. Então eu recebo fonoaudiólogos que querem aprender a ensinar oratória. Não vejo problema nenhum nisso. Então fiquem à vontade, meus colegas, minhas colegas fonoaudiólogas, para me procurar para fazer um curso de oratória, e isso pode representar uma virada na sua carreira, como representou na minha. Porque eu deixei de fazer o que todos os fonoaudiólogos fazem para trabalhar com uma área que, sinceramente, eu e mais dois ou três, em nível Brasil, estamos trabalhando como fonoaudiólogos. Então, se você está aí com pouco serviço como fonoaudiólogo, invista na oratória, ainda mais se você já fala bem. Porque você daqui a pouco já está começando a fazer o que eu faço, que é ministrar treinamentos de comunicação. Então, invista nisso. Professor, nosso programa já está chegando ao final. Que pena. Que pena. O papo está tão gostoso. Sim. Sim, né? Então, professor, eu quero que você deixe uma mensagem. Você já deixou várias, né? Mas deixe uma mensagem para os nossos internautas aí, né? De você, dos cursos. Para quem está assistindo a gente neste momento. Sim. Volte mais para estar falando aí sobre seus trabalhos, seus cursos. Muito obrigado aí pelo espaço. Eu que agradeço. Eu ministro cursos de oratória para vendedores. Então, se você é empresário, tem uma equipe de vendedores, não é? Quer treinar uma equipe de representantes comerciais, conte comigo, porque eu vou fazer os seus funcionários, os seus colaboradores falarem melhor. Atendimento de balcão, então o pessoal está lá, você quer treinar um funcionário para atender bem, telemarketing, como vender pelo telefone, então nós podemos fazer na sua empresa um workshop de vendas. Se você é um estudante universitário, faça um curso de oratória, de preferência até antes de entrar na faculdade ou no primeiro período. E a mensagem que eu deixo para vocês é que falar melhor é treino. Eu já estou convicto disso, vocês terão essa convicção, porque assim que acabar esse programa, você já pode começar a treinar. Compare o primeiro vídeo com o último que você fizer. Você vai ver a diferença. E o meu contato, eu deixo aqui novamente, o meu site, que é onde você encontra o link para todas as minhas redes sociais. O meu site é o www.falarmelhor.com.br. Então lá você vai ter acesso ao meu Facebook, que é profissional, não é? Se você quiser seguir o meu trabalho, é só você me adicionar, que eu aceito o seu convite. Tem o LinkedIn, tem o canal do YouTube, eu também estou no Instagram, como Falar Melhor em Público. Então, na internet, não é difícil encontrar o meu trabalho. É só digitar no Google lá, Rodrigo Moreira, oratória, que aparece o meu site. Agora, a iniciativa é sua. Se você quer aprender a falar melhor, é só entrar em contato comigo, que nós agendamos o início do seu treinamento. Muito obrigado, Silvia, pela oportunidade de eu divulgar aqui essa oportunidade também para os seus internautas e os seus telespectadores. Eu que agradeço em meu nome, em nome da TV O Evangelho, seu espaço aqui, sua participação. Espero que quem assistiu a gente nesse momento tenha aprendido bastante aí com você, né? Nessas dicas, né? Dos cursos, dos treinamentos. Então, espero que eles tenham gostado aí também do programa, né? Então, tá bom. E quero que você volte. Ok, vamos marcar. Tá? Assunto sobre comunicação é o que não falta. E espero que também, né, que vocês deem muito retorno para a Silvia através do canal lá do YouTube,
o próprio, site, né, da o TV. Próprio site da TV. Então, dê retorno, compartilhe um vídeo, né, dessa entrevista, porque é um bem que vocês estão fazendo para os seus amigos, para os seus colegas, para os seus familiares. Então, realmente, curta, compartilhe, comente, né, porque expandir o bem é uma coisa muito importante. Com certeza, professor. E também entrem no meu site. Agora eu tenho um site, professor. Você tá ficando chique, hein, Silvia? Tô ficando chique, não tô? Isso mesmo. Entrem no meu site, que também vai estar disponível os vídeos do programa, os vídeos do professor. Você tá fechando até aqui com ele aqui, né, professor? Nosso Sim. curso de oratória. Isso, vamos lá negociar. Assim Negociação. Que acabar esse programa, né, nós já vamos conversar sobre isso. Com certeza. Então não deixe de entrar no site da TV, no meu site, no site do professor, e fiquem bem atentos que sempre terão novidades aí para vocês, viu? Sempre terão aí. E o professor vai estar vindo aqui para falar novamente aí sobre comunicação, que hoje o mercado de trabalho sempre exige cada vez mais, né, professora? Exatamente. Não só a comunicação, mas tudo, né? Uhum. Postura, né, a nossa fala. São habilidades. São nossas habilidades. Os psicólogos lá do RH, eles avaliam habilidades que se adequam ao cargo oferecido, certo? Certo. Então, currículo hoje em dia é pouco. Você falar, ah, eu sou formado em administração, eu sou formado em direito, eu sou formado em medicina. A pessoa vai olhar para você e falar, ah, e aí? E aí? Né? Vai lá na frente então e se apresenta para mim. Eu quero ver se você tem segurança, se você tem possibilidade de virar um líder aqui na minha empresa. Eu quero ver você funcionando. Aí nessa hora, a habilidade de comunicação, ela adquire assim, um valor enorme para o candidato. E ele acaba realmente conseguindo aquela vaga porque ele fala bem. Às vezes com um currículo até inferior aos seus adversários para aquela vaga. Com certeza, isso acontece muito, que a pessoa chega com o currículo na empresa, dá tudo por aquele currículo. Mas e a fala, a comunicação, como o senhor está falando aí? Exatamente. Né? Quer aquela vaga, mas não consegue, devido à sua comunicação. Então, vamos começar agora, né, a treinar? Vamos começar aí, falarmelhor.com.br .com.br, pessoal. E o meu é silviareisrh.com.br, ok, memorizado. Memorizado aí? Sim. E eu quero deixar meus agradecimentos aí aos meus parceiros, a Regicel, CDL Betim, Faculdade Pitágoras, Áurea, Lívia também, quero deixar esses agradecimentos aí, professor. Você quer fazer seus agradecimentos? Sim, quero mandar um abraço, né, especial à minha família, que depois eu vou mostrar essa entrevista para ela, minha esposa, minhas duas filhas, não é? Aos meus amigos que me acompanham, aos meus seguidores do YouTube, do Facebook, e um abraço especial aos meus ex-alunos, né, que eu falo ex, eu não gosto desse negócio ex. Porque os meus alunos, eles continuam treinando depois do curso de 12 horas ou de 6 horas individual. Não, não são seus ex-alunos, então, são os alunos. Meus alunos, né, que estão me ouvindo, vou cortar esse ex. Aos meus alunos que estão me ouvindo, um abraço especial. Essa entrevista estará postada também em breve no YouTube e eu vou compartilhar com vocês. Então, receba aí meu abraço especial e lembrem-se, se precisar treinar mais, por favor, é só entrar em contato que eu consigo aí um horário para vocês. Eu quero deixar também um abraço especial para a Jaqueline Silveira, que foi através da Jaqueline, professor Rodrigo, está aqui hoje aqui. Vai esse grande abraço para você, isso. Jaqueline.